kiss, then lies. Hot sun and clear blue skies. The waves are crashing by. And when she passed me by and gave a wink and smile, and I was on cloud nine. Muito bom falar de comida, né? Muito bom falar sobre coisas gostosas de se comer e principalmente quando se fala de saúde junto com isso tudo, né, Kathleen? A gente batendo um papo, conversando sobre comida, o quanto hoje as pessoas estão preocupadas com essa coisa do bem-estar, da saúde, de comer bem, se alimentar direito. É verdade. Hoje em dia as pessoas têm mesmo essa preocupação, né? De estar buscando uma qualidade de vida, não só para a saúde, né? Não só para a estética, na verdade, mas sim para a saúde mesmo, né? E é muito importante, né? Porque a gente tem que pensar no futuro, lá na frente. Com certeza. Ensinar as nossas crianças a se alimentar melhor, porque no mercado existe uma variedade muito grande, né? De coisas que não tem nada de qualidade. Então, se a gente não ensinar para eles dentro de casa, vão crescer, vão se tornar adultos que não tiveram esse costume, né? Certo. E é verdade mesmo, né? A gente sabe, quem é pai, quem é mãe, né? Que está agora nesse momento assistindo a gente, o quanto é difícil você conseguir convencer o seu filho a comer uma abobrinha, a comer um brócolis, a comer uma, vamos dizer, uma, né, uma comida, assim, uma verdura, um legume, uma vagem, né? Gente, não dá trabalho de fazer uma criança comer uma coisa dessa, né? São raras as crianças que gostam, comem, né? E isso é uma forma o quê? Diferente, divertida, inusitada de que incentivar não só a criança, como o adulto que cresceu acostumado a mal comer acostumado. Aquela bobageira que a gente encontra no supermercado. Até então ali uma nova forma de se alimentar, né? Uma nova vida, vamos dizer, porque a partir daí você consegue ter uma nova vida já prevenindo de doenças, o sedentarismo que vem crescendo muito hoje em dia no Brasil, a gente deve ressaltar isso, né? E como vem crescendo nos últimos anos. Uhum. A questão da obesidade, né? Que também, principalmente nos países, né? Outros países aqui no Brasil até a gente não tem tanto. Mas tem crescido muito. Bastante, né? Bastante. Por isso. Então é um foco que a gente tem que sim realmente ter um olho especial para isso. Quer cuidar dessa saúde. Agora falando um pouquinho sobre as marmitinhas, né? A gente fala assim, tá comentando ali sobre ser congelado. Tá, mas tem assim, por mais que seja congelado, tem um prazo de vencimento, validade? Tem. Qual que é a validade dela? Ah, ela tem uma variedade longa, de até um ano. Chega até um ano? Chega a um ano no prazo de validade. Ah, que interessante. Bom, então quem quiser então, comprar, fazer um estoque. Isso, faz um estoque lá no freezer, já tô pro ano inteiro. Já preparado. Vai chegar a visita em casa. Ah, tem a marmitinha, eu comer sem culpa, gente. Vamos comer, né? É muito bom, gostoso disso. Kathleen, a gente batendo papo aqui, falando um pouquinho sobre a sua vida, né? Nos intervalos a gente fica conversando, viu, gente? Batendo papo aqui. Fisioterapeuta, quanto tempo você foi fisioterapeuta? Porque, na verdade, você ainda mas há quanto tempo você exerceu a sua profissão? Eu exerci durante 10 anos, né? Então, assim, foi um bom tempo. E eu tô há 3 anos afastada. Foi por uma boa causa, né? Que foi um acontecimento com a minha filha. E eu precisei, né, me abster da minha profissão para cuidar dela no momento. Não me arrependo de forma alguma, né, de ter dedicado esse tempo a ela, aos dois, na verdade, porque daí eu consegui ficar com os filhos, né, ficar em casa, cuidar deles, levar para passear, buscar na escola, levar no inglês, buscar do inglês, levar no balé, aquela função de gostosa de mãe, isso, né? Aquela de coisa mãe. Gostosa que a mãe consegue acompanhar, ver o filho crescer, acompanhar isso. Ali as reuniões, né? Os dias especiais isso. Do ano na escola. Amo a minha profissão, né? De fisioterapeuta. Gosto muito, sinto falta dos meus pacientes. Às vezes eu encontro na rua e eles, oi doutora, quando que você vai voltar? Né? Então, assim, esse carinho que a gente tem de lidar com as pessoas, né, me faz falta. Mas não me arrependo, não.
Hoje eu vejo, você tendo a sua profissão como fisioterapeuta, hoje eu vejo que você está estampado no seu rosto a sensação de, vamos dizer assim, de completa, de estar se sentindo bem com o que você está fazendo hoje, ter descoberto o Fit Food. E isso está nítido em você que está fazendo bem. Você se sente realizada? Sim, muito. Eu estou muito feliz com o que eu estou fazendo, né? Assim, totalmente realizada, né? Completa, Projetos. satisfeita. Você já tem projetos? Porque a gente fala, ah, faz ali 3 meses, 5 meses que eu tô com o meu negócio, mas não adianta, né, gente? A gente sempre tá pensando grande, a gente tá pensando alto no futuro. Quem que não pensa grande hoje em dia, né? Tem que pensar assim no futuro, querer crescer, tem que almejar algo a mais. E eu imagino que isso para você também. Quais são os planos para o futuro? Na verdade, já estão concluindo alguns, né? E o futuro é tá a região toda, todos os lugares, todos os estados conhecendo o comércio em culpa, né? Podendo estar distribuindo aí para o Brasil todo, né? Logo mais vão estar em todos os estabelecimentos comerciais aqui de Santo Antônio e região. Então, assim, já está concretizando alguns dos sonhos que começaram há 5 meses atrás, né? Hoje, atualmente, é uma cozinha. Você então pretende colocar uma mini fábrica, uma fábrica? Sim, É um é um projeto. projeto, de construir aí um pavilhão, uma cozinha industrial e De ter um aumentar. chefe de cozinha, Sim. de virar uma chefe de cozinha, por que não, né? Fazer seus cursos e tudo mais. Isso, sempre tá buscando o melhor. Ah, a marca Comer Sem Culpa. De onde surgiu o nome? Surgiu do nada, de parar e ficar pensando que nome poderia É difícil você escolher um nome para uma empresa, colocar uma marca em alguma coisa. É complicado, né? Porque assim, é a marca. É uma coisa que tem que pegar e que tem que ficar e não dá pra ficar trocando, né? Porque o que que acontece? O seu consumidor vai se acostumar com aquilo. Mas foi assim, um dia eu parada pensando em como poderia colocar e daí veio o comer sem culpa. Ai, quero comer sem culpa. E aí eu achei assim que casou bem com a proposta do que eu tava em mente, né? E daí deu super certo. Aí veio a criação da mascote, que eu amei Também, também. né? É a sua cara. Essa coisa de mascote é uma coisa muito gostosa. Eu também tenho uma Sim. minha. A gente fica assim, apaixonado pela Fica. mascotinha. Nossa, eu já fiz um quadro enorme, coloquei lá na churrasqueira dela. Sim, foi assim, foi do nada. Sobre churrasqueira, né? Eu sei que você é uma pessoa que tem um ciclo de amizade muito grande. Quando junta o pessoal no final de semana, aquela festa de aniversário, ah, vamos fazer um churrasco, né? Fazer ali uma confraternização, tá todo mundo junto. Como que funciona? Serve a marmitinha, o pessoal pede, vai comer a sua comida, você come da sua comida nesses momentos? Como, na verdade, eles me criticam um pouco, sabe? Aí eles falam, ah, não vai ter só aquela comida lá não, né? Porque não é todo mundo que ainda tá adaptado a isso, né? Não consegue deixar o famoso churrasco de lado. Não, mas assim, uma carne pode, né? Pode. Uma carne magra pode. Aí a gente faz uma bela de uma saladona, faz um arrozinho integral e Aí, entrou vai na lá. ideia do comer sem culpa. Tá certo, tá certo. E depois a gente fala o seguinte: se é final de semana, se é um dia da semana, tem o restante da semana para poder então correr atrás, né? Sim, Colocar você as coisas. pode dar umas escapadinhas, né? Muito pouco, mas. Certo. Em questão da culinária, o que mais te agrada? O que mais você gosta de culinária? Na culinária. O que você gosta de comer, pode ser. Você pode responder alguma coisa que Bom, você gosta eu de comer. gosto de comer tudo. Não tenho o que eu não goste de comer. Eu falo assim que até se você fizer uma sopa de pedra bem temperada, eu como. Então, assim, eu sou apaixonada por frutos do mar, eu amo comida mineira, sabe? Então, assim, eu como de tudo, eu gosto de tudo. E o que me deixa assim é a variedade de coisas que você pode, né, tá criando e fazendo, às vezes com um produto Um só. produto só. E principalmente aqui no Brasil, né? Que a gente tem essa mistura ali da culinária. Pega um pouquinho daqui, um pouquinho de lá. E quando vê, tem um prato diferente. Bom, isso já mata a pergunta que eu ia fazer pra você. O que você não gosta de comer? Então deu pra ver que você já Não gosta de comer de tudo. tenho. Não tem, não tem. Não tenho que eu não goste. Certo. Kathleen, eu quero que você
fale para os nossos internautas, conte para a gente qual que é a forma, então, de conhecer um pouquinho mais do Comer Sem Culpa, que é alimentação fit food, o local que as pessoas podem estar acessando através das redes sociais, o endereço, como que faz para poder ter o contato e fazer o seu pedido. Tá. É, nós temos uma página no Facebook, que é Comer Sem Culpa Fit Food. Tem o Instagram também, que quem quiser seguir é arroba comer sem culpa, né? E através do WhatsApp, 9979-6193, o pessoal pode estar mandando e a gente... fazer o seu pedido, né? Faz o seu pedido, a gente envia, né? E... Mas é isso, o endereço, a princípio, tá na minha casa, né, na 19 de dezembro. E... Mas atualmente você trabalha mais com as entregas, isso, né? Mais com as entregas. Isso mesmo. Kathleen, boa sorte no seu novo empreendimento, que seja então abençoado por Deus. Amém. Eu sei que é com muito esforço, é com apoio de família, é com apoio dos amigos. Você já tem esse carisma, essa dedicação, e a gente sempre fala que é aquela coisa, né, fazer com amor. Sim. Hoje em dia, tudo que é feito com amor dá certo. Eu agradeço a sua presença aqui no programa e que no próximo programa a gente possa trazer uma novidade, falar alguma coisa sobre o que está acontecendo, ou seja, falar sobre esses planos que a gente comentou hoje aqui. Eu que gostaria de agradecer pelo convite, né, seu, do Danilo, da NPTV, né, de estar podendo mostrar um pouquinho mais do que é a nossa proposta, né, porque ainda surgem muitas dúvidas, então é interessante a gente estar esclarecendo e o pessoal está bem antenado no Maite Brusman e você. Então, muito obrigada pela oportunidade. Quero agradecer a minha amiga querida Fran Leodoro, que fez a minha maquiagem hoje. Por sinal, tá linda. Nossa, ela é perfeita, né? Design de sobrancelha, maravilhosa. Mas muito obrigado, que Deus te abençoe. Amém, amém nós todos. Eu agradeço você também, internauta, por estar aqui com a gente acompanhando esse programa. Obrigada, então, por estar sempre junto aqui assistindo o programa Maite Brusman e você aqui na NPTV. E a gente tem encontro marcado toda quarta-feira, às 19 horas, programa ao vivo. Eu aguardo você para o próximo programa e para assistir é bem fácil. É só acessar o nosso site www.nptvweb.com. Aproveito e também já falo sobre a minha imagem hoje, meu cabeleireiro e maquiador André Benini, que sempre está cuidando da minha produção, e Maite Brusman, sempre vestindo Maite Brusman. Até o próximo programa. And lines, hot sun and clear blue skies. The waves are crashing by. And when she passed me by and gave a wink and smile, and I was on cloud nine.